Bom dia. Você veio para fazer uma maquiagem hoje? Ah, sim. Sim, eu trabalho com maquiagem. Você quer para uma festa? Entendi. Sim, eu vou fazer uma maquiagem bem bonita em você para você ir nessa festa e arrasar, tá bom? É, só me fala as cores que você vai querer. Eu vou te mostrar a minha tabela de cores e daí você fala qual cor que você gosta, tá bom? Que daí a gente vai fazer uma maquiagem bem bonita pra você. Eu vou te mostrar a minha caixa de maquiagem que eu tenho pra você, tá bom? Vou te mostrar todinho.
Nós vamos passar a base, tá? Para o seu rosto ficar bem limpinho, para não ter nenhuma manchinha, tá bom? Para não ter nenhuma. Eu gosto dela porque ela é uma cor bem suave para passar no rosto. Olha. Ela vai ficar muito boa no seu rosto, vai ficar uma cor maravilhosa, tá bom? Ela é muito boa, eu gosto bastante dela. Antes de mim começar a passar a base em você, eu vou colocar minhas luvas. Gosto de trabalhar com luvas, tá bom? Porque daí eu não sujo.
escolher. Essa daqui. Nossa, essa daqui é linda. Vai ficar perfeita no seu olho. Olha, deixa eu te mostrar. Eu tenho um pincelzinho que eu vou começar a fazer sua sombra. Ele é bem fofinho, olha até me Juju. Olha. Vamos começar então a fazer a sua maquiagem. Vou fazer seu olho. Eu vou fazer o seu olho, tá bom? Fica paradinha. Olha aqui. Pronto, ficou muito bonito. Você vai gostar, você vai ver. Batom que é rosa, olha só. Eu vou passar ele em você porque eu tenho certeza que ele vai ficar perfeito, olha só.
veio pra fazer maquiagem comigo.